bem? De objetos variados para você ver qual que mais se encaixa com o seu gosto ou com a sua preferência, e tem sons bem diferentes. Nós vamos explorar cada um deles, tá bom? Então vamos começar a explorar estes sons.
bastante específico.
Tem duas coisas para serem exploradas que eu também amo. Já parei.
apareceu em vários vídeos. E agora é mais um.
necessaire. Essa escova de dente, gente, ela não é marrom assim de sujeira. É porque eu utilizo pra escovar a sobrancelha. Pegou até na franja aqui. Então eu ajeito a sobrancelha com ela e normal.
Vocês ali.
mais nada.